Boa noite, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Vamos dar início à nossa Escola de Defesa de Baal Celestial de hoje. Para darmos início, eu gostaria de convidar todos para que possam me acompanhar na nossa veneração. Chonji, Champonique, Cambé. Barulho. Gostaria de convidar a pastora Deusmar, que é pastora do estado de Minas Gerais, para fazer a oração. Vamos orar. Amados e preciosos pais celestiais, verdadeiros pais do céu, terra e humanidade, muito obrigada pela oportunidade de nos reunirmos esta noite à nossa América do Sul Celestial. O Senhor participa desta reunião do começo ao fim e que nós sejamos inspirados através do relatório dos irmãos que irão fazer relatório nesta noite e também através dos guias que nós teremos certamente da pessoa que estará representando o Senhor, Pai. Nós não sabemos quem é, mas que o Senhor possa usá-lo e inspirá-lo para nos dar seu guia também. Assim, com muita gratidão, nós queremos agradecer pela saúde que o Senhor tem nos permitido e pelo imenso amor que o Senhor tem por cada filho e filha do Senhor. Pai Celeste, muito obrigado e esteja conosco. E eu reporto essas palavras no meu nome, Deusimar Durães, uma família abençoada central. Ádio. Obrigado. Então, agora nós vamos dar continuidade à nossa programação. Hoje nós teremos dois testemunhos e depois também teremos uma explicação sobre algumas informações importantes que nós recebemos da Sede Mundial sobre o segundo registro de Jeová. Depois teremos as palavras. Então, nesse momento, para darmos início, a gente vai começar com os testemunhos. Vamos receber o testemunho da senhora Mércia, família abençoada. Do Brasil, né? De Alagoas. Vamos recebê-la com uma salva de palmas. Boa noite, irmão. Eu estou, na realidade, representando também minha filha e meu genro, porque eu estou fazendo esse tribal junto com eles para poder eles irem no tudo. E eu quero agradecer profundamente e dar boa noite aos pais celestiais, né, pelos pais, ao presidente, ao reverendo Kim e à esposa e todos os outros irmãos. Bom, o Messias Tribal, a gente está fazendo com dois grupos, um grupo Árvore da Vida, que é da minha filha, e um grupo Famílias Verdadeiras Portadas para o Céu, que é o meu. E aí eu estou saindo com o meu genro e com minha cunhada Maria. E eu estava lendo, né, para me preparar mais o Líder Espiritual 2, e aí tem uma parte só de testemunho do Pai, é muito bom, então eu coloquei essa mensagem. Tente ver, veja quando Deus ajudará, para você se esforçar até o limite. Você não. Desculpa que minha tela está. Deixa eu tirar aqui de cima. Botar para o lado de cá. Até o limite. Se vocês não testemunhar para os seus parentes na terra, então como escapar das acusações do mundo espiritual? E aí eu me preocupei em seguir para o Messias Tribal também, tipo Abel, né? E pode passar a próxima página, por favor? Essa daqui é a minha família, né? Minha filha mais velha, Keiko Milani, já tem uma filha de segunda geração. Esse é meu genro, sou eu. E esse é meu filho de segunda geração, Rogério Henrique, que eu acho que alguns conhecem. Aqui, minha mãe foi a primeira a receber a bênção com meu padrasto, isso foi no oitavo dia do Henrique, e ela recebeu em 92, né? Eu tinha essa foto aqui dele, ele já estava no mundo espiritual. E no ano que o Henrique, nasceu, depois do oitavo dia, a minha família, eu acho que minha mãe, minha irmã e meu irmão, começaram a minha avó receber a bênção. Ela recebeu com o pastor Reinaldo, na época, Dona Francisca, e recebeu a bênção espiritual. Essa daqui foi quando a gente soube que tinha que fazer novamente o Messias Tribal Celestial, que foi em 97. Então a família se reuniu na casa da Milana e nós tivemos que honrar nesse compromisso por Deus, pelos Deus Pais e por Jesus. E aí tá, aqui é filho espiritual. Aqui é a de mais sua irmã, aqui é filha espiritual do Milton e da Maria. É minha filha espiritual também, aqui fica filha do Gênero. Pode passar. Pode passar a página, por favor, irmão. Bom, esse daqui
foi aqui em casa, a Milana e o William deram bênção para os meus dois sobrinhos, esse é sobrinha e esposa, sobrinho Marconi esposa e Maicon esposa. E esse daqui é filho espiritual do Henrique também, veio no mesmo dia receber. E eu fiquei muito feliz porque eles aceitavam, eles já conhecem o nosso pai, né? Mas aceitaram tomar. Essa daqui é uma prima, uma prima de Messias, da cidade de Messias, e aí Messias, nenhuma da minha família, por 40 anos que a gente está aí na igreja, ninguém gostava de ouvir falar dos erros dos pais, nem queria ouvir falar dos erros dos pais. Eu sempre fui muito próximo dela, então convidei ela para vir aqui em casa, ela passou o carnaval comigo, e eu testemunhei ela durante o carnaval, antes da pandemia. E ela e o esposo resolveram receber o vinho, né, prebências, porque tudo para ela. E eu acho que esse foi o canal de abertura para Messias. E esse daqui é minha sobrinha com o esposo, a Mircea, e o esposo dela. Essa daqui é uma irmã minha, advogada, que também recebeu. Ela acredita em nosso pai, só não é praticante, mas ela acredita. E essa é a filha dela, esses dois aqui também são filhos dela. Pode passar a página, por favor. Essa daqui é um caso muito especial. Minha tia mais velha, né? A irmã mais velha de minha mãe, ela não suportava os erros dos pais, então quando fui lá agora, a dona Sônia tinha ido visitar, assim, conversado, não tinha dado bem, e eu fui lá. E aí eu perguntei se ela aceitava, ela aceitou e até me agradeceu. Aí eu dei bênção para ela, vou voltar para dar o resto da família, ela aqui. Aqui é minha prima, primo e primo também. Então foi um grande milagre isso para nossa família, ficamos muito felizes. Pode passar a página. Eu resumi bastante, viu? Estou preocupada agora. É daqui é um filho espiritual meu que recebeu bênção. Eu tinha perdido contato com ele, agora consegui reencontrar, graças a Deus Pai. Eles são abençoados mesmo. Aqui é um filho espiritual meu com a esposa, sou bem jovem, estou preparando filhos para a bênção. É o Davi. Aqui é uma amiga de trabalho, da época de trabalhar, né? Estou aposentada. A Fátima, ela está com a Lucinha, ela está com um problema de saúde e ela me agradeceu muito. Foi dentro de um restaurante. A gente foi para uma reunião com um advogado e aí eu ofereci lá, ela aceitou. Daqui a Fátima está no hospital, minha filha. Aqui é o mesmo casal, aqui é uma filha espiritual também, Naninha, mas ela conhece, já participou, saiu, casou e eu estou tentando levar de volta para a bênção. Aqui é da Barra de São Miguel, onde eu me encontro, que a gente está fazendo, demos bênção junto para 10 pessoas, pode falar. É o Naldinho. Pode passar a página, não. Essa daqui é duas irmãs dessa família aqui. Esse aqui é meu filho espiritual, também filho espiritual. Eles já tomaram vinho aqui para uma festa surpresa de aniversário, que isso deram esse ano para mim, o ano passado, não esse ano. E essas duas são filhas dela e aceitaram também para tomar vinho. Aqui é a gerente do meu banco, que é a subgerente, eu fui lá e aí dei vinho lá mesmo para eles. E daqui é o casal de cima, aqui é a Laura, uma amiga minha de muito tempo, já participou de reunião do nosso pai, tudo e aceitou tomar o vinho. Nós estamos tentando levar os dois para a bênção. Aqui é uma pastora da Assembleia de Deus, e eu fui lá, ela é costureira também, há muito tempo. E ela aceitou tomar o vinho com o esposo e estamos trabalhando com ela também. Pode passar, por favor? Aqui foi a bênção aqui na Barra, quem está dando é o Milani e o William. A gente está sempre junto. E foram 10 casais, não deu para botar ponto na foto, mas foram 10 casais aqui. E eles estão vindo, já estamos na segunda reunião com ele de educação, né? A gente está chamando de encontros de casais. Mas vem gente solteira também, já veio dois, esse domingo vai vir mais dois. Essa daqui é um rapaz de uma loja de imóvel, que eu sempre compro um imóvel lá e fui lá. A gente fez oração para os dois também. Essa daqui é uma senhora que está barra, está muito depressiva, eu pedi para ele fazer oração para ela, aceitou, aí eu pedi a prebenção para ela e para a filha dela, que é também casada. Esse daqui não sai que o bem, mas é o Teles, minha esposa Isa, e é meu João Batista, ele está me levando nos bairros que ele conhece mais gente aqui. Essa daqui eu fiz o escritório também com costureira, esse estava aqui no grupo, esse daqui também está participando dos encontros. Todos eles, menos esse, todos os outros estão participando. Pode passar, por favor? Bom, a gente até agora acredita que estava em 304, mas estamos em 314. E o método do pelo da bênção é assim, eu criei esse aqui. O pequenininho, esse aqui, é o que anda na bolsa para qualquer lugar com um pouco de copo e, às vezes, bem pouco que eu posso pedir, caneta e papel dentro da minha bolsa normal, que sai.
dando o véu. E essa, e a lista, você viu a lista? Eu tenho uma lista também de 43 que a gente já fez, essa aqui. Justo, essa lista é todas as pessoas, famílias, e todas as pessoas são vizinhos e amigos. Também já terminou a dela, agora os antepassados dela estão na bênção, né? Foi dia 11, e os antepassados do meu genro foram todos libertados, está voltando em agosto para a gente dar bênção. Então eu agradeço demais os verdadeiros pais, é incrível como as coisas mudam quando eles todos estão libertos, entendeu? Eu tenho dificuldade de andar, e aí as pessoas estão passando na porta, eu estou indo de carro nas casas das pessoas que chamam, então assim. Quando a gente ora e pede, realmente acontece. Eu sou muito grata aos pais celestiais por ter feito isso. Eu vou com meu genro, vou com o rapaz que dirige tudo para mim, vou com minha cunhada, quando eu estou em Maceió, a gente vai lá. E os antepassados estão trabalhando fortemente. Eu perguntei à mãe se ela estava tendo mais a mesma disposição de antes, e recebi uma mensagem muito bonita. Então, vamos acreditar que é, tudo, é possível. Eu tipo, recebi um dinheiro que eu não esperava, de receber, foi pouco, mas deu para libertar os antepassados da filha e do genro, junto com ele, deram uma parte ou outra. Então, eu só tenho que agradecer muito aos meus pais, aos pais celestiais, ao presidente que está dando muito sentido, o presidente Coit e a Soronã, e o pastor que apresenta agora, o pastor Romulo, que eu estou usando as conferências dele, já estou passando para um 20 e poucas pessoas já, e aí eu vou dando e explicando as pessoas, então eu sou muito grato pelo trabalho que ele fez para a gente, né? Porque foi muito mais fácil. Então, obrigada a todos que estão contribuindo, mesmo de longe, né? Que ele está em São Paulo, o pastor, o presidente e o reverendo. Muito obrigado por estar ajudando a gente nessa jornada. Obrigada. Boa noite. Obrigado pelo relatório. Agora vamos receber da Bolívia o senhor Sérgio e a senhora Silvia. Vamos recebê-las como calmas. Buenas tardes, reverendo Kim. Buenas tardes, reverendo Kim. Boa tarde a todas as famílias abençoadas, presentes. Nós somos de Santa Cruz, da Bolívia. Abaixo, como é que faz para aumentar? Fih, é o quê? Que eu tive entrando aqui. Vê, não sei, tá bom. Eu adicionei uma nova entrada e cancelei a conta. Não era uma entrada, era o Audio Desktop. Não, então, mas eu adicionei uma nova entrada, porque o próprio Audio Desktop é bom. É isso? Damos vinho sagrado. Acá en estas diapositivas podemos ver, ¿no? Nosotros tenemos que nos tenemos tres filhos. Primeramente aquí en estas diapositivas, por ejemplo, en este slide está
por la bendición de antepasados. Tenemos la bendición de antepasados de 430 generaciones. Por ejemplo, vamos a libertar antepasados. Recuperó su salud. Ella recuperó su salud. No totalmente, mas estaba mejor. Está mejor ahora también. Entonces, es verdad, podemos sentir que el mundo espiritual está trabajando. Por eso, muchas gracias. Por eso, muchas gracias. Vedros Pai. Y lo que estaba contando, por ejemplo, de meus familiares, quando fui dar vinho sagrado, não receberam muito bem como eu queria que recebessem. Aí eu pensei que eu senti que é uma graça para eles, pero eles mas eles não receberam como eu queria. Então parece eles não vêm dessa maneira. O meu coração ficou um pouco triste e paramos de fazer. Deixamos de dar vinho sagrado. Quase 2 anos não damos vinho sagrado por causa da pandemia. Nesse tempo ocorreram muitas coisas. Justamente porque eu creio que o mundo espiritual nos mobilizar, porque não estão trabalhando, porque nós não estamos trabalhando. Então, meu esposo vai contar um pouco sobre o processo que nós passamos. Boa noite, famílias abençoadas. Nesse tempo, eu quero contar-lhes mais que toda a minha experiência espiritual que tive, não? Eu queria contar minha experiência espiritual que tive na tempo da pandemia. Depois que se foi para o meu mundo espiritual, meu pai, minha mãe se contagiou com o Covid. Ela já tem dificuldade para andar. Justamente com ela, eu tive que interná-la para ajudá-la. E nesse tempo, eu vi as pessoas, os pacientes de ao lado, como eles morriam. A primeira paciente que eu vi, não podia respirar. Que ela não podia respirar. Hija, minha. Ela apenas dizia, minha filha, minha filha. E ao outro lado, igual. Ao outro lado, igualmente, a pessoa não podia respirar. Como meu pai sofreu assim, e eu sem poder fazer nada. Então, Esse momento eu não sabia o que fazer, porque espiritualmente também estava muito baixo, mal. Relacionados com a federação. Nós tínhamos uma relação com a igreja, havia inspiração espiritual. Me entrou uma espécie de agitação. Muy fuerte, no me dejaba respirar. De agitación que no me dejaba respirar. Y a noche, sentía dolor en mi peito, no hombro, pies, así como un escalofrío. Me sentía como calafrío. Y me asusté. Y yo me asusté. Enfermo com COVID. Então, eu estou doente também com COVID. E eu tinha muito medo de morrer. Então, minha esposa me reemplaçou. Me substituiu. E eu não sabia o que fazer nesse momento. Estava envergonhado com a Associação das Famílias. E não queria ligar para eles. E nem queria ir lá na igreja. Mas... eles assim me aceitaram e eu fui lá. Aí pude dormir, assim, mesmo com a dor, mas não podia aguentar as dores. Aí senti
miles de años sufrió. Tres milhares de años sufrió. Por sus hijos. Pelos seus filhos. Y ahora me doy cuenta, ¿no? Como agora eu me dou conta como Deus seguramente ele estava falando através da senhora que dizia, minha filha, onde você está? Eu não entendia até agora. Eu não entendia, não tinha entendido até agora. Mas aí na associação das irmãs japonesas, eu pude entender que Deus, cada momento, estava aí onde eu estava. Ele estava quando eu estava feliz, alegre, chorando, ou como estava. Porque eu sentia com esses dolores, porque não quero. Eu sentia com essas dores, eu não quero viver, Pai Celestial, eu não quero viver. Mas graças à irmã japonesa, eu não, Sérgio, diga isso, me batia forte. Sentir ni el golpe. Não, eu não podia nem sentir as batidas que ela dava em mim. Então, eu me levantei e disse, senhora, caio. Sim, senhora. Eu não posso morrer. Eu não posso morrer. Sinto. Eu até agora sinto que meus antepassados me fizeram reagir nesse tempo. Como madre verdadeira también. Como a verdadeira mãe também. Como el segundo curso, ¿no? De restauración. No segundo curso da restauração, ela também está muito apressada de restaurar as nações. Então, meus antepassados estão mais apressados e seguramente estão trabalhando com o meu pai que está no mundo espiritual. Aí eu senti. O mundo espiritual está muito apressado. O mundo espiritual muito está muito apressado. Que Deus. Eu senti também que através disso. Como que me deu. Que me deu. Um gazote, não? A energia. Agradeço a Deus. Por isso eu agradeço a Deus, aos verdadeiros pais. Ainda estou vivo espiritualmente, vivo fisicamente. Por isso nós temos espiritualmente, por isso nós nos determinamos a trabalhar para cumprir, a realizar o reino dos céus na terra, juntamente com a verdadeira mãe. Muchas gracias. Muito obrigado. Sim, eu também penso, não, que esse tempo não queria morir. Eu também pensei que me ia contagiar, dije, contagiar, mas quero ter uma oportunidade mais. Por eso, Deus me deu, por isso, agora estamos unidos com um filho espiritual, já completamos de dar o vinho sagrado. Agora, como já completamos, estamos agora testemunhando para convidar jovens para que recebam a bênção. Em este 2022, não, que vai dar vinho sagrado. 2022. Que a verdadeira mãe vai dar bênção, por isso nós queremos educar jovens para que recebam a bênção. Por isso, nisso estamos trabalhando. Muito obrigado pelo esforço de todos os irmãos. Muito obrigado. Muito obrigado todos pela compartilhar o seu testemunho, compartilhar seu relatório. Nesse momento, eu gostaria de estar passando algumas informações. Nós recebemos uma circular, né, da sede internacional sobre a família Chongbo, sobre o próximo registro. Vou passar algumas informações gerais, né, e para as famílias do Brasil. Nós vamos falar também no próximo sermão dominical mais detalhes, né? Provavelmente no Rundoque também, que estamos fazendo online. Para as famílias da América do Sul, cada região tem o seu representante, né, do Messias Tribal Celestial, nesse caso, da Providência Chongbo. Então, pode tirar todas as dúvidas também com essa pessoa, né?
Eu quero passar essa informação de forma geral, que nós vamos pegar um grande número de famílias que estão se preparando, lembrando que a finalidade, né, que o reverendo Kim colocou essa escola do Messias Tribal Celestial é para que as pessoas pudessem se tornarem famílias Tchombô no próximo registro, né? Então, eu vou compartilhar aqui a tela, vou passar essas informações que nos chegou hoje da sede mundial, só um minutinho. Okay, então, essas são algumas informações, né, que chegou hoje, né, da sede internacional sobre o segundo registro. Então, a data nós já sabemos, né, o segundo registro Tchombô será no dia 10 de outubro de 2021. Nós estamos preparando, né, cada nação, cada região tem a sua meta para poder cumprir de famílias, né. Aqui no Brasil nós temos a meta de 500 famílias, estamos trabalhando fortemente, né, para poder chegar nesse número. Uma informação muito importante, que é uma novidade, né, que nos chegou, é que a parte vertical, aquele requisito vertical, aquelas pessoas que fizeram a bênção dos antepassados, 430 gerações, podem se tornar candidatas, né, e também aquelas pessoas que só completaram a libertação. Então, essa informação é informação nova, né? E agora a gente estava explicando que somente quem concluiu a libertação e a bênção de antepassados, requisito obrigatório, né, para se tornar candidato. Agora a sede internacional disse que se a família concluiu pelo menos a libertação de 430 gerações de antepassados, tanto do esposo quanto da esposa, deve ser completo, né, lado do esposo, lado da esposa, e deve ser até 430, até 210 não dá, e menos que isso também não, né? Então, essas pessoas podem também se candidatarem como, para serem candidatas, né, para o registro Tchombô, e elas vão assinar um termo de compromisso que elas vão concluir a libertação até fevereiro, né? Então, aquelas famílias que já concluíram só a libertação também podem entrar como candidatas. Esse é uma novidade, né, que a gente não sabia até agora. Acredito que pode aumentar bastante o número de famílias. Então, se você, né, que está ouvindo, né, conhece alguma família que já concluiu só a libertação, se por acaso ela não está participando aqui, por favor, avise, né, para essa família que ela pode se tornar candidata ao Tchombô. Não significa que ela vai ser aprovada somente pela libertação. Ela deve assinar um compromisso que ela vai concluir a bênção depois. Então, na verdade, ganhamos um pouco mais de tempo para que a bênção possa ser feita. Então, nós esperamos que um grande número de família possa entrar, né? No caso, o prazo para fazer a libertação deve concluir até outubro, necessariamente deve ser até outubro. O que estendeu até fevereiro é a bênção, né? Então, se alguma família, por acaso, não tiver concluído a libertação ainda até outubro, não tem como essa família entrar no processo de seleção, né? Ela precisa ter concluído, porque ela consegue tirar um certificado no site, né, da sede internacional, ela consegue tirar um certificado de que ela concluiu a libertação. Então, precisa esse certificado necessariamente, né? Essa é uma informação muito boa. Essa informação é muito importante, né? Acredito que pode aumentar bastante o número de famílias dessa vez, né? Nós podemos cumprir nossas metas mais facilmente, né? Então, o que é mais importante agora também, que a sede mundial nos pediu nessa circular, é que nós temos uma data para que a gente possa cumprir, criar o perfil de cada família candidata no site. Então, para quem sabe, para quem trabalhou com esse registro no ano passado, sabe que a sede mundial disponibiliza um site, né, um site para o mundo todo, o mesmo site,
E nós devemos criar o perfil, uma conta, né, das famílias candidatas. Lembrando que nós tratamos como candidatas, né, mesmo que a sede nacional receba as informações, ainda não é garantido que a família se tornou Choubô. Tem processo de seleção, que passa por vários níveis, né? Aí a aprovação sai lá no mês de outubro, aí sai a aprovação, né? Só que no caso, no ano passado, de todas as famílias que se candidataram, todas conseguiram, né, o seu registro, que passaram pelas aprovações, né? Então, assim, tem uma data muito importante, pode perceber, principalmente para o Brasil. Eu coloquei aqui a data do Brasil, essa não é a data para a América do Sul toda, mas como nós estamos trabalhando no Brasil, até o dia 20, hoje é dia 16, né? Então, nós temos 4 dias para que todas as famílias que querem se tornar Choubô em outubro faça o seu perfil no site, mas a família não vai fazer pessoalmente, né? Porque no ano passado nós tentamos, né? Cada família faça seu próprio, ou cada família fizesse, né, o seu próprio registro, o seu próprio perfil, mas como tem muitas informações, tá em inglês, tem alguns códigos lá no site também, muitas siglas, tivemos muito problema, né? Então começou a ficar arriscado, porque a data era muito apertada. Então nós decidimos, né, no Brasil, que nós vamos recolher os dados das famílias e nós vamos fazer aqui. Nós temos uma equipe técnica na sede central do Brasil para poder fazer o perfil dessas famílias. Se as outras regiões quiserem fazer igual, né, se a região 2 e região 3, isso vai ser decidido dentro da sub-região, né? Esse exemplo que eu estou falando é no caso do Brasil. Então, para as famílias do Brasil que querem se tornar Choubô, até terça-feira, né, o dia 20 do 7, tem que preencher um link que nós vamos enviar. Algumas famílias já preencheram o link, mas aquele link era para a gente contabilizar as famílias que tinham alguns requisitos. Agora que a sede mundial já falou que precisa claramente, então nós fizemos um novo link, todas as famílias que já fizeram, que já preencheram o link, deve preencher de novo, né? Pode ignorar as vezes, né, que foram preenchidas anteriormente. Acho que nós já fizemos 2 ou 3 links, né? Todos eles cumpriram a sua finalidade, né? Nós conseguimos muitas informações com aqueles links. E agora esse link, ele é o último, é o mais atualizado. Nós vamos estar enviando esse link e todas as famílias que querem se tornar Choubô devem preencher no máximo até o dia 20, até terça-feira. Se a família não preencher até terça-feira, no caso do Brasil, pode se tornar um pouco difícil para a gente conseguir colocar os dados dessa família dentro do site. Aí, por uma questão técnica, a família pode não conseguir, seria uma situação muito triste, né? Mesmo tendo todos os requisitos, se por uma questão técnica ou questão de data a família não conseguir entrar, seria uma situação realmente muito, muito triste, né? Então, vou mostrar aqui o link rapidamente, não sei se dá para ver. Dá para ver, né? Me confirma se deixa, dá para ver? Então, esse é o link, né? Pode ver, não são muitas perguntas. Basicamente, tudo que está perguntando aí nesse link é o que nós vamos colocar no site. Então, tem que colocar endereço, CEP, certinho, né? Ano de bênção, grupo de bênção, esse status da bênção aqui, né? Está perguntando se a sua bênção foi bênção de candidato solteiro, se foi bênção de casal já casado, se foi bênção de físico mundo espiritual, se foi bênção de segunda geração, né? Casal de segunda geração. Aí pergunta o status da libertação, depois do Messias tribal celestial horizontal também. São coisas muito fáceis, né? Então, não leva nem 5 minutos. É muito importante a família tirar o tempo, né, e preencher corretamente, porque, infelizmente, nos últimos links, nós recebemos muitas informações equivocadas, né? Talvez a pessoa não preencheu com muita atenção e chegou errado. E o problema é que se tiver errado no site, aí pode dar algum problema, né, na hora de analisar, né? Porque, por exemplo, tinha nomes que a pessoa colocou o nome da esposa, tanto no campo do esposo quanto no campo da esposa. Parecia lá, José da Silva, nome da esposa também José da Silva. Não tem como a gente colocar assim no site, né?
data de nascimento, a CPF que precisa, né, quando for receber o hobby sagrado, quem for aprovado, tem que ter um documento para entrar no Brasil, a caixa, né? Aí tem que tirar as medidas, então tem bastante coisas aqui, tem algumas perguntas, né, que tem que ser respondida. Lembrando que no Brasil é até terça-feira, dia 20, tá bom? Só queria dar essa ênfase, né? Que no Brasil temos que cumprir com certeza até essa data, senão, pelo grande número de pessoas que tem, graças a Deus, tem um grande número de candidatos, a gente pode não conseguir fazer tudo, né? Então, por isso que deve ser dessa forma. Certamente, toda a América do Sul também deve fazer rapidamente, né, de acordo com o que for organizado na sua região, porque, no fim, todas essas informações têm que chegar aqui na sede continental para a gente poder dar uma aprovação também no nível continental. Então, claro que sim, com certeza, cada diretor de região, na região 2 é o senhor Rolando, que é o diretor do Tchombô, na região 3 é a senhora Lisete. Então, com certeza, eles vão planejar também para poder fazer rapidamente, né? Nós já mandamos a circular da sede mundial, eles sabem a última data que a sede mundial nos deu, mas é a metade do tempo que nós ganhamos no ano passado. Então, realmente é um tempo muito curto para a gente poder fazer essa primeira parte do processo, né? Então, acho que ficou bem clara essa parte. Também sobre a doação de bênção, doação de gratidão, aquela blessing donation. Muitas pessoas não sabiam ainda sobre o valor, porque nós perguntamos para a sede mundial, eles pediram para aguardar. Então, agora eles... o staff da sede mundial nos respondeu que o valor vai permanecer o mesmo valor do ano passado. No Brasil, é $5 por casal, não conta aqueles 160 do passado. Então, assim, aqueles 160 do passado não paga, né? Então, seria 430 menos 160, seria $5, seria 270. Né? Então, seria 270 vezes $5. E nesse 270, pode descontar todos os casais de filhos espirituais reais, aqueles filhos espirituais que já receberam bênção mesmo. Então, se você tem um casal que recebeu bênção, um filho espiritual, né, que já recebeu a bênção, então desconta $5. Já não é mais 270, é 269. Se a pessoa tiver 10 casais que receberam a bênção, pode descontar $50 e assim por diante, né? Essas informações, tá? Só tô passando de forma geral, lembrando que o responsável de cada sub-região tem essas informações bem claras, tá? Pode perguntar que eles vão responder tranquilamente, né? Já fizemos esse processo no ano passado. Aqui no Brasil é o contato da Academia do Messias Tribal Celestial. Mandando a pergunta lá, algum staff da academia vai conseguir responder também. Então, o valor da bênção permanece o mesmo. Eu sei que cada nação é diferente, né? Tem nação da América Latina, América do Sul, com preços, valores diferentes, então mantém o mesmo valor do ano passado. Então, para as famílias que vão se tornar Tchombô, é bom já ir preparando esse valor, né? Porque na última parte do processo, lá perto do mês de outubro, aí as famílias, né, poderão fazer essa oferta da bênção. Nesse caso da oferta da bênção também, essa informação importante, né? Caso a família não consiga fazer até outubro, que é o ideal, porque ela pode tirar o certificado de que ela fez, ela também pode assinar um termo de compromisso de que ela vai concluir também até fevereiro. E deve concluir, né? No ano passado, a sede mundial explicou que caso a família não, por alguma razão, né, não finalizasse a libertação de antepassados ou não finalizasse a doação de bênção, que são requisitos obrigatórios, essa família poderia ser retirada do registro. Essa seria uma situação ruim também, né? Então, é bom preparar já nessa taxa de bênção, fazer o cálculo direitinho e preparar para quando chegar o momento, né, poder fazer a oferta dessa taxa de bênção também, que seria a blessing donation. Algumas pessoas perguntaram uma vez, né, sobre se essa doação da bênção pode ser parcelada, né? Não tem como ser parcelada. A ideia é que existe uma data final, aí a pessoa pode juntar até a data final e entregar tudo. Então, em vez de entregar $100 todo mês, por exemplo, junta os $100 e entrega no final do ano. Lembrando que não deve passar de fevereiro, né? Então, itens que cada família deve preparar, cada família candidata. Então, o que é importante também que eu queria falar aqui é que quando nós, principalmente no caso do Brasil, não sei outras regiões se estão trabalhando por link ou não, mas quando nós lançamos um link, das últimas vezes,
Nós pedimos para que todas as famílias pudessem preencher, para que a gente pudesse fazer uma filtragem aqui na sede nacional. Nesse caso agora, quem tem que preencher o link, só as famílias que são candidatas para se tornarem Tiombo. Só aquelas famílias que querem ser Tiombo em outubro e que cumpriram os requisitos ou que vão cumprir os requisitos que foram mencionados agora. Por exemplo, se a família ainda não concluiu a libertação, se não tem plano, ou seja, se não tem como concluir a libertação até outubro desse ano, essa família já não se encaixa como candidata. Então, não precisa colocar no link, porque não vai usar informações, né? Nesse caso, mais uma vez repetindo, né? Esse link não seria para todas as famílias, mas para aquelas famílias que vão se tornar Tiombo nesse ano, que vão se candidatar para se tornarem Tiombo, que cumprem os requisitos, pelo menos o vertical e o horizontal, com esses detalhes que eu expliquei agora, né? Podendo cumprir o vertical, pelo menos a libertação até outubro, deixando a bênção para cumprir até janeiro, assinando o compromisso, né? Também a parte horizontal tem que concluir, com certeza, até, se não me engano, um mês antes de outubro tem que concluir, porque a sede mundial precisa um prazo para poder avaliar também. Então, a parte da bênção horizontal precisa cumprir até cerca de 30 ou 20 dias antes, né? Então, até setembro deve concluir as bênçãos horizontal. Mas se a pessoa termina no início de outubro, pode acontecer de não conseguir colocar no site, porque a sede mundial tem um programa, as datas onde eles vão avaliar. E temos que cumprir essas datas. Essa data não tem como a gente solicitar mudanças, né? No ano passado, tivemos alguma situação que, quando a gente solicitou mudança, né, perguntou se podia mudar, a resposta foi bem clara que não, porque vai atrapalhar o processo no mundo todo, né? Então, por causa de um continente, não tinha como fazer mudança, né? Nessas datas da sede mundial, a gente segue direitinho, né? Para poder cumprir, para fazer essa parte externa, né? Bem feito também, para evitar alguém ser reprovado por alguma questão técnica, por exemplo, né? Então, quem vai preencher o link no Brasil? Somente quem, famílias que são candidatas, né? Então, o que cada família tem que já deixar preparada? Essa parte é uma parte importante. No ano passado, quem se tornou Tiombo sabe que a gente ficava ligando até de madrugada e perguntando. E tinha pessoa que mandava medida em polegadas, tem outro que mandava medida sem especificar o padrão de medida, né? Então, já deixa preparado já para quando for solicitado. Isso aí é para a América do Sul inteira, né? Porque é uma exigência da sede mundial, né? Deixa preparado já a medida do corpo, que é a medida da altura e a medida do busto, como está sendo mostrado aí na foto. Isso aí precisa para o hobby sagrado. Se a pessoa passar no processo de aprovação, a Coreia precisa dessas medidas para poder fabricar o hobby sagrado, o hobby do Tiombo. Então já deixa prontinho ali já a altura, já deixa a medida do busto também, do esposo, da esposa, em centímetro, deve ser em centímetro. E quando for solicitado, no caso do Brasil, vai ser solicitado pelo link. Então, essas informações têm que ser colocadas até terça-feira. Lembrando aquela data, né, dia 20, no Brasil vai ser pelo link. Nas outras regiões, não sei como vai ser a estratégia, mas já é importante deixar pronto, porque uma família no ano passado quase perdeu essa informação, porque o esposo estava trabalhando e a esposa só fez a medida dela, e o esposo só chegava depois de 2 dias, e ela não conseguia comunicar com ele. Então, ficamos 2 dias aguardando para medir o esposo. Então, como já sabem que precisa, é bom já deixar pronto. O esposo deixa anotado, os dois, a esposa também. Assim que o staff ligar ou que chegar o link, né, para preencher, já coloca essa informação. Então, é uma informação fácil, mas se nós pensamos em 500 famílias, por exemplo, para quem está organizando aqui na sede, pode se tornar um desafio, porque organizar 500 medidas, né, pode se tornar um pouco difícil, porque não pode errar, né, não pode trocar, colocar medida de um casal no outro, mas para quem vai tirar uma medida só, é fácil. Então, pedimos esse apoio, né, para cada família já deixa essa medida prontinho. Assim que tiver a oportunidade, que for solicitado, já manda essa medida para facilitar essa parte técnica. Realmente, para quem trabalhou no ano passado, sabe que a data que foi dada dessa vez é uma data muito curta.
foi a metade do tempo, né, que nós ganhamos no ano passado para fazer todo esse processo. E nós sabemos que dessa vez na América do Sul tem muito mais famílias do que a América Latina inteira no ano passado. Então, com certeza o trabalho técnico se tornou um pouco mais desafiante dessa vez. Então, por isso nós pedimos que todos possam estar apoiando, né, para que todas as famílias possam entrar corretamente, serem avaliadas. Outra coisa que tem que ser preparado são documentos. No caso do Brasil, é o CPF, é o documento que... Esse documento tem a ver com a... Quando a pessoa for receber o roubo sagrado, quando for entrar na nação, às vezes tem um imposto. Então, esse imposto precisa do documento. Se não tiver o documento, a empresa não manda, a empresa não envia o roubo sagrado da pessoa, né? E a Coreia tem uma certa pressa, né, que os roubos devem chegar bem rápido, porque as pessoas precisam participar no dia 10 de outubro, trajando o roubo sagrado. Então, é importante, né, deixar prontinho. No caso do Brasil, está sendo solicitado pelo link, é só preencher o link ali, outras regiões também. Certamente, cada nação tem o seu documento que precisa, né, para a questão de impostos e etc. Então, deixa prontinho também para poder fazer. Uma sugestão interessante é que as famílias que já são famílias Chumbok, já têm experiência, como que fizeram no ano passado, essas famílias podem apoiar as famílias que estão se tornando Chumbok agora, porque aquelas famílias do ano passado já sabem, né, o que precisa fazer, ou já sabem a maioria das coisas, então apoia as famílias novas, né, que vão se tornar Chumbok, como se fosse a segunda geração de famílias Chumbok do Brasil e da América do Sul. Pedimos que as famílias possam apoiar também para que seja feito mais corretamente possível, né, dentro da data. Também tem que preparar o endereço completo, esse endereço é para receber o roubo sagrado. Então, aqui no Brasil, no link, vai estar pedindo bem detalhado, tenta colocar tudo que está pedindo lá, não pula nenhuma pergunta, até porque se pular não dá para mandar o link, né, porque todas elas são obrigatórias, né? Então, está pedindo CEP, está pedindo número, rua, bairro, tudo que precisa. Nas outras nações também, coloca o endereço completo, né, para que não tenha problema na entrega da caixa. Aqui no Brasil tivemos uma caixa de uma família de Goiás, a caixa foi lá para o Nordeste. A gente não sabe ainda de onde foi o problema, né, porque, mas aí depois conseguimos resolver, né, mas é bom evitar isso, né, para não ter atrasos, né. Lembrando que quando a empresa não consegue entregar, ocorre uma coisa bem ruim, né, a empresa não devolve para a Coreia, ela tem que descartar a caixa, né. No ano passado eles disseram que tem que queimar, então seria muito ruim ter o seu hobby queimado por causa do endereço, imagina, coloquei o número errado, a empresa não conseguiu encontrar, aí eles dão um prazo de 2 ou 3 dias, se não for retirado, aí a empresa tem que descartar o hobby, é uma coisa bem triste, né. Então, nós descobrimos todas essas coisas no ano passado, por isso que estamos alertando agora, né, para evitar qualquer tipo de problema, né. Então, deixa o endereço preparadinho, certinho. Se quiser receber em outro local, deixa o endereço no outro local, mas se a pessoa mudar o endereço, a responsabilidade é da pessoa mesmo, né. Por exemplo, eu estou aqui em São Paulo, se eu quiser receber lá no Rio de Janeiro, tudo bem, eu posso dar o endereço no Rio de Janeiro, deixar uma pessoa lá para poder receber, né, mas assim, a pessoa tem que se responsabilizar, né? Porque tem caso que o endereço da pessoa é um pouco difícil de encontrar. Tivemos algumas situações assim em alguns países, né, na América Latina, aqui no Brasil também. Então, não tem problema nenhum colocar o endereço do filho, da filha, o endereço de outra família abençoada, não tem problema. Mas a pessoa deve colocar o endereço corretamente, né, do jeito que ela vai receber, sem ter problemas, né? Lembrando que a sede mundial... o valor em dólares que eles investem para enviar isso para o mundo inteiro é um valor extremamente alto, né? Porque eles mandam de uma forma muito rápida, pelas melhores empresas, né, para evitar algum problema. Então, a gente tem que tentar receber isso da melhor forma possível, né? Se ocorrer de algum hobby for descartado, seria uma coisa bem triste, né? Um desperdício também de dinheiro muito grande, né? Outra coisa também que tem que ser preparada é a foto do casal. Tem que ter uma foto com qualidade adequada. Eu não coloquei as informações aqui porque são um monte de números, a maioria das pessoas não vão entender, mas as pessoas responsáveis de cada região, e aqui no Brasil, né, através daquele contato da Academia de Messias Tribal Celestial que nós já divulgamos, você pode receber as informações
de como deve ser essa foto. Aí está dizendo ali o tamanho certinho, a profundidade, a cor do fundo, a qualidade de pixels, está dizendo tudo direitinho. Então, se a pessoa leva no estúdio, de preferência seria bom no estúdio. Se a pessoa tiver uma câmera profissional, conseguir fazer em casa, ok, mas isso vai ser exposto nessa foto. Se a pessoa for aprovada, ela vai estar no seu cartãozinho, né? Eu deveria trazer, esqueci de trazer, mas tem um cartãozinho, né? É uma identidade, Tchombo, que a sua foto vai aparecer ali, de um lado a foto dos verdadeiros pais, do outro lado a foto do casal. Então, é bom ser uma foto de qualidade, uma foto bonita. E também essa foto vai ficar dentro do prédio Tchombo On. Quando as pessoas visitarem lá, sua foto vai aparecer no painel várias vezes, fica rodando ali 24 horas, né? Então, a recomendação é que seja uma foto de estúdio, é uma foto de qualidade boa, né? As famílias vão receber isso e, mesmo se você não entender o que está dizendo ali, se você levar no fotógrafo, ele vai saber. Se você levar lá, assim que ele olhar, ele vai saber o que, que precisa, né? Então, deixa essa foto de qualidade guardada, né? Por enquanto, não precisa mandar para lugar nenhum, mas quando for solicitado, é importante ter a foto pronta já. No ano passado, nós fomos pegos de surpresa com essa questão da foto, e muitas pessoas tiveram que tirar assim, em cima da hora, sabe? Pedimos de manhã, para a pessoa teve que procurar um estúdio à tarde, e estava no pico do Covid, bem difícil. Então, tivemos bastante dificuldade nessa questão no ano passado. Então, dessa vez, nós queremos preparar antes, né? Cada casal tenta tirar uma foto de boa qualidade, para poder deixar pronto, para, assim que for solicitado, enviar essa foto. Então, basicamente, essas são as informações, algumas novidades, né? Que foram tratadas nessa circular. Se alguém quiser ter acesso à circular, em algum momento a gente vai traduzir, pode mandar, mas tem muitas informações ali que não são muito de... mais informação como mexer no site, que é coisa que a equipe técnica vai fazer, né? Mas, basicamente, as informações mais importantes, relevantes, são essas. E só uma coisa que eu esqueci de mencionar aqui, que quando se trata do Messias Tribal Celestial Horizontal, são as bênçãos 430, se a família tiver conseguido levar 43 pessoas solteiras para a bênção, ela não precisa fazer esses 430 horizontal. Então, se alguém conseguiu completar 430, 43 casais solteiros, ela pode, ela não precisa fazer os 43 horizontal, no caso. No caso, teve uma pergunta que eu recebi assim, se eu não conseguir fazer 43, mas se eu conseguir levar um casal solteiro para a bênção, eu já posso descontar 10 no meu Messias Tribal, por exemplo? Se eu conseguir levar 10 casais, eu posso descontar o número proporcionalmente? Ou seja, um candidato solteiro para a bênção equivale a 10 casais do MTC? Aí, quando eu consultei o reverendo Kim, ele disse que sim, podemos aplicar dessa forma na América do Sul, né? Dessa vez, né? Disse assim, vamos esperar, né? Se aparecer casos assim, nós aprovamos. Então, se alguém levou uma pessoa solteira para a bênção, você precisa fazer só 420. Se você levou duas, você faz só 410. Se você levou três, você faz só 400. Se você levou 43, você não precisa fazer nenhuma, né? Mas lembrando que são casais solteiros, tá? Candidatos solteiros. Casal casado não conta nesse caso. Casal previamente casados. Então, essas são as informações básicas. Se alguém precisar de alguma outra informação, ficar com alguma dúvida, cada sub-região tem um staff, né? Na região 2 é o senhor Rolando, na região 3 é a Lizete. E no Brasil, através daquele número do WhatsApp da Academia do Messias Tribal Celestial, pode conseguir as informações também sobre isso, né, sobre esse processo. Então agora, antes, né, de dar continuidade para a nossa programação, sobre esse assunto específico, né, que nós tratamos aqui, se por acaso tiver alguma pergunta, acho que eu consigo receber umas duas ou três perguntas ainda, especificamente sobre esse assunto do registro Tchombo que nós tratamos agora, né? Então, se alguém quiser fazer alguma pergunta, está aberto para a pergunta nesse momento. Ah, seu Renilson, sou eu aqui, Deusimar. Eu tenho uma pergunta, posso fazer? Sim. Eu gostaria de saber qual é o tamanho da foto essa que tem que tirar no estúdio.
Então, como eu mencionei agora, nós temos essa informação aqui e é um monte de número técnico. Nós vamos mandar depois para as famílias, tá? Está escrito lá o número de pixels e todos aqueles números técnicos que os fotógrafos sabem, né? Então, não vai adiantar muito mencionar aqui, mas nós vamos mandar o mais rápido possível para as famílias. Lembrando que a foto não é o que é mais prioridade agora. Claro que sim, é importante fazer agora, né? Mas, por exemplo, se não for mandado na próxima semana, não tem risco nenhum, né? Se a pessoa não fizer a foto na próxima semana. Tem risco se a pessoa não fizer a sua conta no site. Aí sim, tem risco da pessoa não conseguir entrar. Mas no caso do Brasil, nós vamos mandar um comunicado no Brasil. No máximo, no início da semana que vem, a gente já manda. Tá bom? Buenas noches. La pregunta es también sobre la foto. Cuando sobre la foto, cuando se tira la foto en el estudio, tiene que pedir la foto en un pendrive, ¿no? O la foto física, o tiene que dar ela digital. ¿Vale? Estúdios normalmente fazem, eles enviam o arquivo por e-mail. Aí, enviando o arquivo original no e-mail, quando solicitar, né, aí encaminha. Lembrando que quando nós encaminhamos pelo WhatsApp, tem uma maneira de enviar que ela reduz muito a qualidade. Existe uma forma de enviar pelo WhatsApp que funciona, mas a pessoa tem que saber como fazer. Então, o recomendado é pedir para o estúdio, pode entregar no pendrive, mas também pede para receber no e-mail. É mais garantido. Se tiver mais uma pergunta, a gente pode. Parece que não tem, né? Então, assim, é só mais uma. No caso das famílias do Brasil, no Sermão Dominical de domingo, Sermão Dominical é no próximo, que, claro, é domingo. A gente vai estar passando mais informações com um pouco mais de detalhe, tá? Aqui eu falei de forma muito geral, para evitar entrar muito em detalhes do Brasil, porque pode até confundir a forma que outras nações estão trabalhando, né? Mas no Sermão Dominical, e talvez também no Mundo que nós estamos fazendo online com todo o Brasil, a gente vai estar passando mais informações específicas para as famílias do Brasil. Então, por favor, não perca, né, o Sermão Dominical, também o Mundo que estamos fazendo todos os dias, pelo Zoom, para receber mais informações. Lembrando que nós temos uma data muito curta, né? Até terça-feira, no máximo, dia 20, no Brasil, nós temos que finalizar todas as famílias. Então, se passar esse dia e, por acaso, o nome não estiver na lista, realmente tem um risco, né, de não conseguir entrar por essa questão de data, né, que a sede mundial colocou bastante curta, né, para a gente poder cumprir. Então, era isso que eu gostaria de estar compartilhando. Obrigado, né, pela atenção de todos. Acredito que a melhor notícia que eu acho, né, pelo menos eu considero que não precisa de ter completado já a bênção, mas se já tem a libertação, já vai valer. Quer dizer, a pessoa já pode, né, se candidatar como para ser Tchombô, se a pessoa tiver pelo menos a libertação. Então já é um alívio, né, até na parte financeira, né, aquilo que nós tínhamos que terminar até outubro, estender o prazo até fevereiro, então vai facilitar um grande número de famílias entrar. Então, aquelas famílias que não iriam terminar, já estavam pensando em deixar para a próxima, por favor, se anime novamente e se prepare para poder fazer o seu registro, fazer a sua, fazer o seu link, né, colocar toda aquela informação ali, para que possamos dar alegria, né, aos pais celestiais, verdadeiros pais, em outubro desse ano. A Verdadeira Mãe tem muita expectativa. Sempre que fazemos reuniões com a sede internacional, primeiramente eles falam dessa grande expectativa que a Verdadeira Mãe tem para as famílias se tornarem Tchombô. Na verdade, o que a Verdadeira Mãe queria é que 100% das famílias do mundo pudessem se tornar Tchombô já no primeiro registro, no ano passado, né? E com certeza a expectativa para o segundo é a mesma coisa também. Então, se nós aumentamos uma família, nós estamos praticando, né, piedade filial,
Com certeza. Então, vamos apoiar. Eu estou vendo muitas famílias que já são Tchombô aqui, né? Parabéns. Foi corrido no ano passado, tivemos vitória. Vamos apoiar outras famílias para que possam se tornar Tchombô também. Então, gostaria de agradecer a todos, né, por ter prestado atenção, né, nesse assunto importante. E agora nós vamos dar continuidade para a nossa programação. Hoje, né, também o reverendo Kim, ele não pôde participar, ele pediu que o líder nacional do Brasil, o presidente Koti Sasak, pudesse dar as palavras, né, no seu lugar. Então, vamos receber, vamos convidá-lo e recebê-lo com uma calorosa salva de palmas. Boa noite, como está? Tudo bem? Sim, muito obrigado, né? Testemunho, né? Relatório. Alagoas, Santa Cruz, tá todo mundo, né? Está fazendo muito bom trabalho, né? Que cada vez que recebo relatório, né? Testemunho, estou muito assustando, né? Que descobrindo capacidade de irmãos e irmãs, membros, né? Determinação, né? Que está fazendo certinho, com muito investimento, entendendo, né? Profundamente, né? Necessidade da providência, é realmente, né? É muito bom, né? Tendo testemunho de resultado externo até encontro interno, né? Muito obrigado. Vamos continuar assim, né? Acredito que tem mais, né? Pessoas, existe, né? De América do Sul inteiro, que está fazendo um bom trabalho. Muito obrigado. Tá, eu quero mostrar, né, algumas palavras dos velhos pais hoje, né? Só um minuto. Todo mundo está vendo assim? Ok. Então, tem muita palavra, né? Por isso, hoje não vou apresentar tudo, mas vou fazer leitura de algumas páginas. Palavras do verdadeiro Pai, o curso fórmula que o Messias Solivar Celestial caminha. 1. A restauração dos três filhos espirituais para receber a bênção. A palavra condição de indignação surge quando nos centralizamos nas questões sobre se eu me tornei uma pessoa que não restou nenhum conteúdo pelo qual Satanás possa acusar, ou se sou uma pessoa que possui o conteúdo para fazer isso. Se pensa em estabelecer essa condição de indignação, antes de tudo, é absolutamente necessário os três filhos espirituais e três filhas espirituais. A razão disso foi porque, com a queda de Adão e Eva, se tornou os oito membros da família decaída e, sem ultrapassar o padrão da representação dos oito membros dessa família decaída, não poderá seguir em frente. Sem ter esse preparo, e fará viver pelo povo, viver pela nação, viver pelo mundo. Essas palavras não passam de mera formalidade. Baseando-se nesse ponto de partida, esse padrão é absoluto. Todos vocês devem saber claramente que a posição da bênção está no caminho do destino que deve resolver com esse padrão absoluto. Então, e antigamente, né, Departamento Família estava mostrando o padrão que se não tem três filhos espirituais, nem pode receber bênção. Isto é, né, é princípio. Então, princípio não muda. Só que de acordo com tempo passa, pela mérito de época, muda a regra, né? Então, pelo nível de Departamento da Família, mudou a regra que hoje, mesmo que não tenham três filhos espirituais, podem receber bênção. Essa parte muda, né? Então, tem coisa que não muda, tem coisa que muda. O que não muda? Princípio da criação, princípio divino. Essas coisas nunca mudam, né? Porque se muda no meio, Deus tornará ser Deus que errou na sua obra da criação de regra, de princípio. Deus não consegue mudar princípio, né? Mas tem coisa que pode mudar. É uma regra, requisito, necessidade de condição, de acordo com mudança de mérito pela época. Essas coisas mudam, né?
Então, é, por isso, apesar de que né, mudou a época, agora facilitou fazer inscrição para receber bênção. De fato, pode receber bênção, mesmo que não tenha 3 filhos espirituais, uma vez que ainda permanece princípio de número 3, não é bom não ter 3 filhos espirituais antes que receber bênção. Antigamente, sempre, né, eu ouvi guia interno, quando minha época, falando assim, se receber bênção sem ganhar vitória de amar pessoa, subjugar a natureza pessoa, superar a natureza decaída, restaurar o coração de Deus com lágrima e acaba restaurando 3 filhos espirituais, como essa pessoa não tem cerca espiritual para proteção contra Satanás, assim como o caso de Jesus, seguiu o mesmo princípio, que mesmo que Jesus possa ser Messias, se ele não conseguir fazer cerca de 1 discípulo, 3 discípulos, 12 filhos espirituais, Satanás não conseguiu matar Jesus fisicamente. Então, do mesmo modo, é todo né, nosso membro, é, antes que receba bênção, se não tem fundamento, ou seja, cerca de número 3, 3 filhos espirituais, não é bom, no sentido que Satanás consegue atacar, é menos protegido, menos estabelecido, é estável, é mais fácil quebrar a bênção, ou em algum caso até receber ataque e sair de igreja. É claro que sim, época mudou. Hoje é menos indenização, bastante mérito de época, por isso não é realmente, né, todo qualquer caso, se não tem 3 filhos espirituais, recebe bênção, sai de igreja, assim, não é assim. Mas, com certeza, podemos dizer que menos fundamento, menos cerca, menos proteção contra ataque de Satanás, sedução de Satanás, acusação de Satanás. Então, se não tem resultado que perante Satanás e também perante Deus, não conquistei 3 Caim, como Abel, por amor e sacrifício, né, subjugando o natural, permitindo né, parceiro ficar emocionado, permitindo convidar o testemunho que está na posição de Caim, se encontra com Deus, derramando lágrima por sua dedicação, seu amor, ficou muito emocionado e por isso abandonou o mundo satânico, abandonou o costume de bebida alcoólica, cigarro, costume de vida decaída e pulou para o lado de Deus, desejando renascer, desejando receber bênção, desejando renasce como filho de Deus. Se não tem essa vitória real, que pode mostrar para Satanás, olha, Satanás, pelo menos eu amei 3 pessoas, eu tenho condição de vitória do amor de 3 filhos espirituais. Isto é prova sólida, que eu posso dizer, eu fiz, eu amei, eu subjuguei natural 3 pessoas mínimo. E sem amor, impossível subjugar natural 3 Caim, 3 convidados. Então, isso é prova do amor. Se não tem esse tipo de prova que pode mostrar para Satanás, e Satanás fica quieto, não pode acusar nada, né? É menos protegido. Essa proteção não é somente vida espiritual de próprio membro. Isto é proteção para sua bênção. Por isso, tanto esposo como esposa, se não tem 3 filhos espirituais e 3 filhos espirituais e recebe bênção, correndo atrás de começar a família, imaginando que bênção igual com namoradinho, casamento, ganha esposa, ganha namorada, imaginando esse nível e não sabe essa guerra entre Deus e Satanás, é sério questão de mudança de linha de sangue e só corre atrás de resolver sua necessidade. Resolver seu desejo de casamento, namoradinho, e receber bênção,
O que ocorre é o seguinte: está faltando entendimento, está faltando fundamento, está faltando cerca, proteção, está faltando vitória no curso fórmula. Então, está faltando três filhos espirituais e três filhos espirituais. Então, além de Satanás ataca mais e menos tem menos proteção da vida espiritual de indivíduo, esse casal também menos proteção. Menos fundamento que Deus ajuda esse casal, mais condição que Satanás invade, Satanás ataca, Satanás seduz, aí aparece algum resultado negativo, ou seja, briga de casal. Ou algum caso mais forte, quebrar a bênção, ou traição, ou queda. Qualquer nível, né? Varia nível, né? Mas quando falta proteção, não é bom, né? Não é bom. Comparando com esse fato que tem três filhos espiritual, sete dias de jejum, veneração, é coisa bem menor do que o fato que subjugo natural três filhos espirituais, não é? Qual mais fácil, sete dias de jejum ou ganhar três filhos espiritual? Qual mais conquista Satanás? Ah, olha, Satanás, eu fiz sete dias de jejum. E, olha, Satanás, eu restaurei três filhos espirituais. Qual mais valoroso? Qual mais forte? Você que sabe, todo mundo sabe, né? Então, tragédia grande ocorre quando não sabe esse curso fórmula, punição divino, que está escrito repetidamente no livro de Vontade de Deus e Mundo. E, na verdade, tem muitos livros que estão escrevendo isto, porque isso é palavra de nosso Pai. Somente sabe criação, queda e restauração, mas não sabe outro detalhe de palavras verdadeiras, Pai, sobre curso fórmula, tragédia ocorre. Nem sabe valor de três filhos espirituais. No Japão, quando eu fiz testemunho, eu vi muitas situações que briga de pais espirituais, um membro ou outro membro. Estavam fazendo testemunho juntos, mas apareceu um convidado muito bom. Aí, de repente, começa a brigar entre dois membros que dizem que eu sou pai espiritual. Não, eu que falei primeiro. Ah, mas você foi objeto, eu fui sujeito, foi par para visitar. Aquele foi minha vez. Não, eu que falei primeiro. Aí, egoísmo prevalece e briga entre dois, dizendo que estou é meu filho espiritual. Não, meu filho espiritual. Eu vi muitas vezes esse tipo de briga entre membros, né? Por que eles brigam? Porque ele tem muito desejo para ganhar filho espiritual antes que receber bênção. Entendeu bem que no curso fórmula inevitável ganhar três filhos espirituais? Isso é muito valoroso. Mas às vezes existe caso que membro não entende. Um membro que não entende esse curso fórmula, outro membro que não entende curso fórmula. Conceito dele é, talvez, orgulho para mostrar resultado para outras pessoas. Talvez para receber elogio de figura central, porque trouxe mais um membro, aumentou o número de membros da igreja. Também ocorre briga por egoísmo, né? Mas nível de razão de briga diferente, entendimento diferente. Fica muito desespero, porque para mudança de linha de sangue, absolutamente precisa de três filhos espirituais, outros três filhos espirituais. Antigamente, até foi regra de separado da família. Ninguém recebe bênção sem três filhos espirituais. Né? E hoje, pela regra de separado da família, não existe isso. Né? Mas pelo princípio que permanece mesmo valor, mesmo importância, comparando entre aquele membro que não tem três filhos espirituais e tem três filhos espirituais, nível de proteção, nível de liberdade que Deus abençoe, nível de sedução de Satanás, ataque de Satanás, diferente. Essa parte não mudou. Ok? Entenderam, né? Nosso pai falou 3 a 12, tá? Não é só 3. Na verdade, idealmente dizendo, tem que ter 12 filhos espirituais. 4 melhor do que 3. 5 melhor do que 4. Mas nos pais falaram que 3 a 12 filhos espirituais antes que receber bênção, né? Ok? Então, voltando àquele assunto, né? Se não tem 3 filhos espirituais com fundamento de vitória do amor, que mostra a prova do amor perante Satanás, para Satanás ficar quietinho.
já falei que menos proteção individualmente. Sacode bastante, né, vida de fé desse membro, né? Sacode significa abara, sacode. Às vezes bom humor, outro dia mau humor. Às vezes tem fé, outro dia diz que vou sair de igreja. Quando ocorre pequena prova de canhabeu na igreja, já pensa sair de igreja. Coração sacode, especialmente fraquinho. Se, por outro lado, prova de canhabeu dentro da igreja é uma coisa famosa. É muito forte. Até coisa histórica bem. Imagina, além desse casamento internacional. Né? Um país e outro país que tinha guerra antigamente. Indignação fica maior, né? Então, é sacode, né? Individualmente sacode. E casal também sacode. Aumenta, né? Probabilidade para não dar certo de bênção. Sedução em Satanás para brigar. Brigar também é sedução, tá? Desejo de brigar, mostrando a natureza decaída, saindo sua posição, faz domínio inverso, faz coisa que quer fazer, dando prioridade para minha emoção, para ficar satisfeito, mas nunca consegue dar prioridade para a vontade de Deus. Esse ocorre. Facilmente ocorre. Claro que sim, para todo mundo ocorre, mas tem diferença de grau das coisas. Grau de proteção diferente. Então, quando tem fundamento de 3 a 12 filhos espirituais, mais protegido, tem mais liberdade que Deus, mundo espiritual, ajuda essa pessoa, é menos sedução de Satanás, menos ataque de Satanás, menos pecado de antepassado afeta destino desse casal. Então, eu falo sobre proteção individual, proteção de casal. E seguinte, último, terceiro. Na verdade, continua a mesma importância de necessidade de fundamento de 3 filhos espirituais para proteção de filhos. Quando Gana é nossa segunda geração, filhos físicos, na sua família, para Deus abençoe, Deus permanece, Deus protege contra a sedução de Satanás, tem 3 filhos espirituais, é grande condição. Mais uma vez, com certeza, maior condição do que se diz a jejum. Muitas vigílias, muitas dedicação. Né? Então, isto é muito importante. Então, alguma pessoa já tem mais que 3, né? Muito bom. Alguém tem 12, alguém tem mais, alguém tem 15, né? 30, pouco mais do que isto. Tem variedade de situação. Mas mesmo que tenha, né, 20 filhos espirituais, ou mais, ou menos, né? Mais uma vez, podemos questionar sobre a qualidade de primeiro 3 discípulos. Porque nosso pai fez assim, restaurou o primeiro filho, representando toda a humanidade. Ele investiu amor para toda a humanidade. Lembra aquela situação que carregou um discípulo andando em cima de mar, quando o mar é baixa? E queria fugir de guerra de Coreia do Norte, China, e queria fugir para Busan. Se para sobreviver tem que abandonar esse discípulo que quebrou osso de perna, e sozinho tem que correr, senão ele vai morrer. Mas nosso pai arrisca sua vida, demora para andar, mas carregou, e andando aquele mar baixo do mar, andando Coreia inteira até sul, pensou assim, daqui para frente, eu tenho que salvar toda a humanidade. Se eu não consigo amar uma pessoa agora, como eu posso amar toda a humanidade? Neste momento, com certeza, esse um discípulo está representando toda a humanidade. Se consigo investir todo o amor para a humanidade, para uma pessoa, depois, quando ganha a vitória, futuramente, nosso fundamento vai tornar-se mundial. Neste momento, eu estou representando Deus. Deus não consegue abandonar seu filho. Para mim, impossível abandonar esse discípulo. Aí ele carregou, arriscando sua vida. Ele pediu, nosso pai, né? Nosso pai, Senhor Messias, Senhor tem que sobreviver. Vai lá, deixa-me aqui.
Aí nosso pai respondeu, não, vamos juntos. Então, investimento de amor para um discípulo foi profundo, né? O sentido que colocou é grande. Como sempre eu falo, Deus consegue colocar sentido grande em cima de coisa pequena. Um pombinho de Abraão, Deus pode colocar todo o fundamento de fé em cima. Toda coisa que fracassou no passado estava colocado. Então, pombinho é pequeno, mas sentido providencial que Deus colocou em cima de pombinho foi grandão. Do mesmo modo, nosso pai investiu amor para toda a humanidade em cima de um discípulo. Depois ele buscou 3 discípulos. Caso Jesus faliu cerca de 12 apóstolos, cerca de 3 discípulos, e cerca de um discípulo é que Pedro gritou negando Jesus por medo da morte. Nosso pai fez contrário, mostrando amor superou medo da morte, subjugou natural somente por amor e palavra, restaurou um por um seu filho espiritual e um discípulo, depois 3 discípulos. Depois 3 para 12 discípulos. 12 para 36 casais, assim por diante. Isto é verdadeiro fundamento que tem conteúdo. Então, mesmo que tenha mais que 3 filhos espirituais, podemos ainda aprofundar conquista de 3 filhos espirituais, ação de receber união de coração com 3 filhos espirituais e sempre vive com número 3, fundamento, alicerce, ou seja, cerca de número 3. E se tem bastante profundidade de união de coração, perfeitamente conquistado com 3 discípulos. Esse Meshach Tribal vai dar sucesso mais rapidamente, com velocidade acelerada, para o resto do processo de toda qualquer coisa, qualquer atividade. Na verdade, melhor formar 12 filhos espirituais perfeitamente e profundamente unidos com o Meshach Tribal. Aí, depois que ganhou 12 para frente, é muito rápido. Processo de desenvolvimento de sistema de membro interno, também a mesma coisa. Um membro interno, depois 3 membros internos. Até 12 membros internos perfeitamente unidos, demora. Mas se faz bom trabalho com profundidade de conquista, e depois do fato, perfeita união, 12 para frente, explode número e torna-se mais fácil, mais rápido para ganhar número. Isso é, né? É segredo, chama-se fundamento, né? Então, Meshach Tribal, sistema de membro interno, desenvolvimento de igreja, é tudo igual, mesmo segredo. Até dentro do seu emprego, se você aplica o mesmo princípio para a pessoa ao redor de seu emprego, sua empresa, vai funcionar o mesmo resultado. Vai ver esse efeito, né? Então, um lado, temos que ganhar bastante número de filhos espirituais. Isto é número grande, mas profundidade de conquista é raso, né? Mas, por outro lado, como coisa mais importante, ao mesmo tempo, temos que investir para aumentar a profundidade de nível de conquista, nível de união. Quando experimentei sistema de membro interno, fazendo um membro interno, 3 membros internos, 12 membros internos, 36 mais, né, até quase 100 membros internos, experimentei profunda unidade no início de 1, 3, 12 discípulos. Até aí demora. Bastante batalha, bastante indignação, bastante teste para amar. Eu mesmo tenho que superar minha natureza decaída para amar mais profundamente. Mas incrível, uma vez que já quebrou a barreira, depois ganha a vitória, entre eu e eles, Abel e Caim, já, tanto Abel como Caim, ambos entrou na esfera que não existe indenização de Caim e Abel. Dá para imaginar? É Caim, é Abel, mas não existe Caim e Abel. Exatamente falando, existe Caim e Abel pela posição, mas não existe indenização de Caim e Abel. Conflito de Caim e Abel que já não existe. Por quê? Porque já pagou.
depois paga porque tem mais. Se você compra coisa R$100, pagou R$100, tem mais alguma coisa? Não tem como, não tem como ter. Então, tanto Abel, que é lado de Deus, como Caim, que era lado de Satanás, mas Caim tornou-se Caim restaurado, ambos lados de Deus. Neste esfera que você entrou, experimenta gostoso união de mente original, coração original, é muito gostoso. E experimenta reino do céu, né? Porque Deus permanece no meio de perfeita união. Então, se descobre, né? Se busca profundidade de união com 3 e depois 12, isto torna-se forte condição para vencer qualquer coisa. Vai experimentar qualquer coisa, ou testemunho, ou restauração, ou mobilização, ou qualquer outra atividade da igreja. Até mesmo a parte financeira, por exemplo, taxa de libertação, taxa de seminário. Deus abençoe fortemente. Outro nível de bênção de Deus vem. Proteção, bênção financeira, bênção de qualquer tipo. Aí sente, né? Alegria de coração original entre união de Caim e Abel. Este conceito de nosso pai, quando ele fala sobre fundamento, palavra fundamento. Fundamento de 3 discípulos, 12 discípulos, 36 discípulos, tá? Então, Paulo imagina, para receber bênção, é muito crucial no cruciforme é 3 filhos espiritual, até 12, né? E já o tempo passou, já recebeu bênção. Depois que recebeu bênção, faz tempo. E agora estão fazendo desafio para ser família Chombo. Você acha que para tornar-se família Chombo não precisa ter filhos espirituais? Com certeza precisa, né? Claro que sim, isto é dever de casa antiga. Né? Agora, família Chombo, meta final grande, 430. Mas não precisa ficar assustado, segredo igual. 430, mas começa por 1, começa por 3, depois 12. Depois 12, depende de profundidade de união de coração, depende de profundidade de grau de conquista, né? Depois explosão ocorre, acelera o processo e facilita o próximo estágio. Por exemplo, quando fala sobre filho físico, quando mamãe, pobre, levanta a mão, quem já tem mais que um filho, mamãe, já experimentou criar um filho, né? Como você acha? Primeiro, quando ganha o primeiro filho, a noite inteira tem que dar mamá, não pode dormir, filho chora. Aí surge uma ideia, difícil segundo filho. Se ganha segundo filho, minha dedicação dobro, tempo dobro, dedicação dobro, cansaço dobro, e não aguento. Mas realidade não é assim. Quando ganha segundo bebê, consegue cuidar. Até mesmo terceiro bebê, quarto bebê, consegue. Porque seu amor cresce, sua capacidade cresce, sua experiência aumenta. E a partir de certo número, humanamente impossível, imagina 12 filhos físicos. Humanamente impossível, mas na verdade consegue. Né? Mesma coisa ocorre para filhos espirituais. E por isso, chegar até 430, depois que superou 120 até 430, não é tão difícil. Não é assim como, né, 430 vezes maior tempo. Não é assim matematicamente, literalmente, né, quantas vezes maior. Mas para dizer 120, né? Fácil para frente, claro que sim, esse pessoal já passou 72. E quando experimenta 72, para ele, 72 até 120, fácil. Fácil, ou seja, possível, né? Mas essa pessoa, por que sentiu 72 fácil? Ou seja, possível? Porque já superou 36. E depois, qual momento ele sentiu 36 possível? Fácil. Quando ele experimentou quebrar a barreira de 12. Né? Por isso, né? Falando mais uma vez a mesma coisa, do contrário. 1 para 3 já cresceu. Usando o fundamento de 3, pode alcançar 12.
pisando em cima de fundamento 12, essa pessoa consegue chegar até 36, assim por diante, né? Tá funcionando assim, tá? É por isso, né? Mesmo que tenha meta grande, ou seja, 430 famílias, ou seja, 43 substancializações de filha espiritual, não precisa perder paciência, não precisa preocupar. É só fazer certinho, um por um. Um mais, três, depois quatro, depois cinco, assim por diante. Vai dar certo, não tem problema. Né? Se pensa, se começa a pensar, para mim, restaurar um filho espiritual demorou um ano, então não adianta fazer, porque para mim, para restaurar 430 filhos espirituais, precisa 430 anos. Coisas não é assim. Né? Então, quando a verdadeira mãe falou seriamente, tem que fazer curso de 100 dias de substancialização de 43 filhos espirituais. Porque ela sabe esse princípio que eu hoje estou falando. E nós também sabemos, na verdade, desde 20 anos atrás, 30 anos atrás, nós sabíamos, porque centenas de vezes, repetidamente, escutamos essa palavra. Nunca esquecemos, nunca pensamos de outro jeito. Sempre entendíamos que tem que ter resultado real, substancial, de filho espiritual. Não tem mera coisa, não tem mais coisa mais importante do que isto quando nós íamos para o mundo espiritual. Antes que ir para o mundo espiritual, na nossa família, casal, de família abençoada, aparece efeito. Antes que ir para o mundo espiritual, dentro da situação de nosso filho, proteção do nosso filho, aparece mesmo efeito. Então, é muito sério. E isto é razão que, né, todo mundo fica sério para ganhar filhos espirituais. Se alguém não deseja ganhar filho espiritual, com certeza essa pessoa não está entendendo esse cruciforme, princípio. Né? Então, nesse sentido, né, mais uma vez, eu dei, né, ênfase, né, é importante de três filhos espirituais, vamos ver aqui, né, vou mostrar esse, né, só um pouco. Esse PowerPoint. Na verdade, hoje mostrei, né, só um slide, né? Mas nós temos, né, quantos slides? Desse número 4 até número 18, tem bastante páginas de palavras de Beleza Pais, todo sobre três filhos espirituais, 12 filhos espirituais. O fundamento que família abençoada tem que preparar. E hoje, né, não é família abençoada, é para ser família Chombo. Se família abençoada absolutamente precisa de três filhos espirituais, 12, assim por diante, 36 mais do que isto, família Chombo, absoluta certeza que precisa. Problema ocorre quando tem desequilíbrio entre avanço de processo de vivência, né? Entra membro, recebe bênção, começa a família, ganha segunda geração cresce, depois segunda geração recebe bênção. Nesse processo, né? Processo fisicamente avança, tempo passa para qualquer pessoa, mesmo jeito. Mas, por outro lado, não está avançando. Está atrasado avanço providencial, avanço de cruciforme, avanço de fazer fundamento providencial para proteção. Aí, desse equilíbrio, fisicamente avança, mas não tem avançado número de filho espiritual. 10 anos atrás, não tinha filho espiritual. 20 anos atrás, não tinha filho espiritual. Hoje, não tem filho espiritual. Hoje, não tem vontade para fazer testemunho. Completamente falta de entendimento. Quando membro entende esse princípio, membro fica muito desespero, não tem como ficar preguiçoso, desanimado sobre número de filhos espirituais. Todo mundo fica sério. Antes que nossa mãe pedir. E quando nossa mãe falou, né, nesses dias, substancialização de 43 filhos espirituais, para nós não é nada novidade. Um ano atrás, 5 anos atrás, 10 anos atrás, 20 anos atrás, sempre pensava igual. Agora chegou o momento que Messias fala diretamente sobre esse ponto, mais uma vez, até fazendo campanha. Essa é novidade, mas sempre nos pais falava que tem que ter 3 filhos espirituais, 12 filhos espirituais, tem que fazer seu fundamento. Quando lançou a ideia de Messias Toriba Celestial, na época de nos pais falou que você tem que fazer seu fundamento, assim como eu fiz.
Eu fiz fundamento de um discípulo, 3:36, 124 até 4:30. É mais do que isto. E você tem que fazer isto seguindo meu modelo de conquista de fundamento. Hoje, incrível, nossa mãe, tendo muitas providências, nossa mãe focalizou para esse, né? Substancialização de candidaturas filhas e espíritas. Libertação de antepassado é bênção de antepassado. Fazer registro de família Chombo. Antigamente tinha muita mobilização, muito evento, muito evento, muito evento. Nosso pai inventa muitas coisas, fazer providência, apesar que sabíamos a importância, entre muitas atividades estava pouco escondido, né? Mas hoje, nossa mãe está colocando isso na primeira prioridade de toda providência. E nós sabíamos essa palavra, que nosso pai falou aqui, depois que completou providência de Messias Tribal, não existe mais providência. Isto é a última providência que vocês têm que fazer. Estamos chegando até aqui. Época mudou. Hoje estamos vendo o desespero de nossa mãe que está pedindo fazer Messias Tribal Celestial. Registro seu. E ontem eu estava dentro do carro com o rebanho do Dom Kim. Ele fala para mim assim, no carro. Koichi, primeiro, registro seu Chombo. Segundo, prioridade, família Chombo. Terceiro, Chombo. Durante esse período de tempo, tem que dar grande ênfase para toda a família abençoada, até todo mundo acorda, especialmente, fala continuamente Chombo, Chombo, Chombo. Tem que fazer registro seu. E hoje, Ronilson explicou, né? Sobre processo externo. Também importante, muito turista aqui, por causa de falta de prestar atenção para escrever nome errado de marido, colocou o nome de esposa no campo de esposo. Por causa desse, aqui no sede central, tem limite de pessoa, limite de tempo. Ainda, período que sede mundial permitiu foi metade do ano passado. Eu tenho previsão que se toda a família abençoada não ajuda, não é difícil. Se fosse difícil, ainda bem. Mas torna-se impossível. Mesmo que sem dormir, staff de sede trabalha para registro. Se não conseguir fazer, você não vai fazer registro. Por isso, todo mundo tem que ajudar para não errar, para não atrasar, para fazer certinho, coisa externa de registro. Aí eu quero evitar desastre que aparece alguma pessoa aqui. Eu fiz tudo, mas por que eu não fiz esse registro? Ah, não escrevi ficha certinho. Atrasou a ficha, escrevi letra errado. Vamos não fazer isso. Vamos tomar muito sério. Né? Então, vamos fazer tudo, né? Sim, tem desafio, né? Até tem doação de gratidão. Eu imagino, né? Cada um tem preocupação, dificuldade. Mas eu quero dar ânimo. Vamos fazer. Absoluta necessidade. Sempre vale, se faz investimento total, acredita, determina, só fazer. E vamos esperar Deus trabalhar. Ele vai trabalhar. Né? Então, desejo, né? Toda família abençoada pode fazer registro seu. E eu queria terminar minha palavra, né? Ah, Deus abençoe todo, né? Todo mundo, né? Vamos ganhar vitória com grande determinação. Ok. Ronilson, terminei minha parte. É para fazer oração? Sim. Vou fazer oração para abençoar vocês. Pais Celestiais, eu peço bênção de Pais Celestiais neste momento através dessa oração. Pai Celeste, por favor, Senhor, abençoe toda a família abençoada que está participando disto. Em nome de Pais Celestiais, em nome de verdadeiros pais, através de sua bênção, sua obra, sua interferência, ocorrendo grande milagre, mobilizando absoluto bom espírito, e mobilizando próprio nosso Pai no mundo espiritual, hoje nem fundo de tempo nenhum, por favor, abençoe e ajude todas as famílias abençoadas que estão participando disto para fazer registro seu, para ganhar grande vitória de seu fundamento de testemunho e para tornar-se vitorioso no Messias Tribal Celestial. Tem situação
desafiante de taxa e outras coisas, mas com bênção de Deus, com obra de pais celestiais, vai tornar-se uma coisa possível realizar. Acredito nisto plenamente. Então, neste momento, aproveitando essa oportunidade de oração, queria pedir sua bênção, e sua obra, sua interferência forte para cada um de família abençoada, para realmente ocorrer milagre, para realmente realizar registro seu. Chombo, até dia 10 de outubro, e graças a Deus, permitiu fazer mais um período de tempo para fazer um desafio para libertar o máximo possível e depois completar a bênção de antepassado. Então, abriu mais possibilidade para muitas pessoas, para todo mundo, para fazer com mais tempo para fazer registro seu. Então, Pai Celeste, hoje, amanhã, dia, noite, durante todo esse período de tempo, todo canto do América do Sul Celestial, ajude para ganhar vitória de família abençoada para fazer registro seu, realizando libertação, bênção de antepassado. E todo mundo pode entrar no mesmo reino do céu e juntos. Isto que nós desejamos. E queremos ofertar esse resultado com toda alegria para a verdadeira mãe e verdadeiros pais. Pai Celeste, agradecendo mais uma vez perante o Senhor, eu fiz esse relatório em nome de coisa aqui da família abençoada central. Aju. Muito obrigado. Obrigado, presidente Coit. Muito obrigado a todos. Vamos finalizar agora, ofertando uma veneração aos pais celestiais, aos verdadeiros pais. Chondin, Champomunique, Chambé. Barô. Muito obrigado a todos. Tenham uma boa noite, boa semana. Podem abrir o microfone. Obrigada, presidente. Boa noite. Obrigado, presidente. Obrigado pela sua boa noite, presidente. Obrigada. Boa noite, irmão. Boa noite. Obrigada. Muito obrigada.